A paz do Senhor para aqueles que estão vendo e ouvindo este vídeo. Estou gravando numa manhã de quarta-feira. Queridos, estou fazendo esse vídeo pois nesta madrugada deste dia eu tive um sonho que acredito eu que se tratava de uma revelação da parte do Senhor Deus, quando eu estava dormindo, no sonho, e de repente eu ouvia um grande estralo, como nos dias chuvosos aqui de São Paulo, onde é normal nós ouvirmos vários relâmpagos, que na verdade estralam de maneira que causa até susto, medo. E foi assim, irmãos, que aconteceu. De repente eu ouvi um grande estralo no céu. E ao ouvir um estralo, irmãos, eu direcionei a minha visão para os céus. E quando eu direcionei a minha visão para os céus, naquele momento, eu ouvia como que sons de trombeta. Eu ouvia um som mais ou menos assim. E naquele momento, irmãos, quando eu ouvi aquele som, de repente eu olhei e vi que o céu era como se ele rasgasse de um lado para o outro, numa fração de segundos, irmãos. E quando eu continuava olhando para os céus, eu percebi que daquele rasgo que se fazia no céu, fazia-se uma abertura entre aquele rasgo e aparecia uma luz, um brilho. E de repente, irmãos, eu ouvi uma voz que dizia: Jesus Cristo está voltando. E ali, irmãos, eu olhava para aquele lugar onde estava dormindo, possivelmente o meu quarto, e eu verificava que não deu para entender bem, irmãos, se era realmente a minha filhinha de 7 anos, mas a lembrança que eu tenho é de que eu olhava e via como que a roupa dela tivesse ficado ali, naquele quarto, e eu tive a sensação que o meu corpo estava saindo também, das minhas vestes, e era uma sensação muito, muito diferente, irmãos, pois eu sentia como que a minha roupa, ela automaticamente ela fosse caindo e ela fosse, de alguma maneira ficando ali, posta ali onde eu estava dormindo. Então, irmãos, eu acordei, contei isso para minha família, e eu estou relatando também para aqueles que estão vendo e ouvindo esse vídeo, para que isso sirva de alerta para nossas vidas, irmãos. Jesus está voltando, E essa não foi a primeira revelação, não foi o primeiro sonho que eu tive referente ao arrebatamento da igreja. E acredito, irmãos, que realmente Jesus está próximo a voltar. Então que nós possamos nos prepararmos, que nós possamos clamar pela graça, a bondade, o amor de Deus, para que nós possamos, irmãos, endireitar nossas veredas, endireitar o nosso caminho, para que nós, irmãos, possamos ser participantes daquele dia em que ouviremos esse som de trombeta, alaridos, voz de arcanjos, e que nós possamos ser participantes desse tão grandioso arrebatamento que está por vir. Então, irmãos, eu falo isso com muita emoção, pois
Se para muitos o arrebatamento é um conto de fadas, para mim é uma realidade. Então que Deus abençoe a todos vocês e que nós possamos nos preparar, irmãos, pois Jesus vai voltar.